Não, cabeça. O homem velho, talvez. Sempre de carne e chute. Ele adora somente o marido nestas horas terminadas. Antes que a vida suspire, eu tenho meu corpo de gasto saturado. Somente vida atrás e não tem vida. Compreendas a hora do meu fim, deixa-me em paz. Pelo vento. Parei. Ela se expôs em ficar parada ali à minha frente como um espectro, querendo que eu a ajudasse a ter uma outra vida, né? Parecer e ficar. Não! Eu não posso, meus pés não me levaram a nenhum lugar que se tornasse lá. Lamento, mas se não estás contente com a tua própria vida, não há outra. Desenrola tu mesmo o novelo das linhas do teu destino. É apenas uma longínqua lembrança que não consigo apagar. Ah, triste Espanha das ilhas e sonhos. Que teima em limpar o sangue sujo que carregas. Não deixei que ela contasse a sua história. Não quis saber dela, de sua origem e de suas explicações miúdas acerca de suas intenções comigo. Por que escrever a sua história se não consegui fazer nova a minha? Ela prometeu louvar. Eu, Carmen, como quase todas as mulheres de minha condição, sou analfabeta. Como todas as ciganas de raça, leio coisas na carne alheia. Mas ninguém pode ler o seu próprio destino sem viver um grande risco. Se me nego a abdicar da condição de personagem, aceito constrangida seguir sendo conduzida pela cabeça de outro e admitindo em mim os recalques e projeções que não são meus. Mas não esperem que nesta ultrapassada couraça em que me encarceram, feito bicho exótico aos olhos míopes de quem viver, permanecerei passiva e apática. Carrego em mim os redemoinhos da revolta e execro todas estas sandices escritas sobre minha pessoa. Narrativa estrangeira, visão borrada, preconceituosa, convencionalismo barato, derramado em séculos. Falso retrato. Nego isso tudo e tudo que dele brota. Nego ser este vidro fundido como espelho deformado de uma sociedade de varões. Não quero ser mito. As favas toda e qualquer imposição à minha natureza de cigana e de mulher. Cuspo nos que me tem por leviana, ladra, feiticeira, prostituta. Sou todas elas. Sou Carmen. E meu sangue não é limpo. Carmen, a cigana. Honro minha origem e por ela renego a personalidade que tenho ao me vestir. Como vai que não me serve? Se não posso agir como quero, farei o outro, a minha escolha. Imaginar o que quiser para mim. Aspiro agora a outra história. Aqui me cabe. Para saber de uma vez por todas onde esteve. Para lá, em breve voltarei. Qual lugar? Com quem? O que fazia por lá? Você não compreenderia, José. É um homem fraco das ideias. Não para inventar caminhos. Prepotente. Imbecil. Agora fantasia mandar em mim. Por você eu desertei farto e virei bandoleiro. Por você eu sou obrigado todas as noites a suportar o frio, a comida crua do esconderijo, por sua causa. Não! Não me culpe pela sua fraqueza. Por ter feito tudo isso com você, para satisfazer o seu desejo de macho, você me capturar sua presa. Para você, José, não passo de um bicho. De uma feiticeira. Me cobrando pela magia. Uma flor só enfeitiça. Quem quer ser enfeitiçado é mesmo um estúpido.
história da BS, você sabe. O que está acontecendo, Carmen? Por que age assim? Compreenda. Eu joguei o meu futuro pro alto para lhe salvar. Agora é assim que me recompensa? Você tem uma dívida comigo? Essa já foi paga. Com sexo? Não é isso que está escrito? Hã? Sugiro que refaça o seu caminho, José. Volte para sua noivinha virgem tagarela. Volte para sua vida medíocre. Eu já tomei a minha decisão. Não, Carmen. Carmen! Não ouse sair daqui! Não há volta, José. Abandono de vez esta história. Eu levei muito tempo tentando entender essa mulher e não está sendo fácil. Os seres humanos, após um sono profundo que sucede de um esgotamento, costumam despertar um tanto perturbados. Nós, os personagens, sentimos isso quando nos mudam de obra. Para mim, Carmen delira ao regressar anos na tentativa de encontrar um novo autor para o seu novo mundo. É um ato deslocado. Mas ela não me ouve. Ela nunca me ouviu. Elegeu Cervantes, que conheceu através de mim, que lia trechos de suas obras quando estávamos no esconderijo em Serra Morena. Eu lia porque ela ansiava por ouvir novas narrativas populares por conta de sua alegre condição de curiosa, de sua triste condição de analfabeta. Eu lia na tentativa de atraí-la novamente, já que ela pouco se interessava. Ela já não me queria mais, e eu sabia. Ela já não me quer. Meu caminho é torto. A minha sorte é turva. O meu amor é cego. Carmen! Eu, pensamento torto,
Deixamos Messina rumo às Ilhas Jônicas, ao encontro da esquadra inimiga, que pirateou durante todo o verão as bocas do Adriático e agora recupera suas forças nos ancoradouros do Peloponeso. E escala em Corfu, ilha inexplicável. Penetramos no Golfo de Corinto e avistamos o canal de Lepanto, a porta das Galés. Observo as costas antigas, outrora cantadas. Itaca está ali. Itaca me observa. E eu, tropeiro de fé, eu num catre infestado de piolhos, eu presa de enjoos e malária. Ah, os gritos me trazem a realidade. Ali, os turcos! Escondidos, eles também nos observam. Apesar da febre, deixo o leito e me caminho para o convés. O capitão e meus companheiros querem dissuadir-me. Estás louco! Não tens condições de batalha! Marimunda! Vai morrer lá embaixo! Quero morrer lutando por Deus e por meu rei. Os homens riem, zombam, gargalham. E eu cego, eu louco, eu imbecil! Dispostas em ordem de combate, as esquadras avançam. O cintilar das armas, das couraças, o concerto dissonante de pífaros, pratos e tambores, só um apino, zumbido, inimigos, frente a frente. Aberta a boca do rato, tiro de canhão. O oceano chora, não submergem, galés despedaçam-se, ondas de tintas de sangue em dias de sol. Pulo na proa do inimigo, desespero, eu feroz, eu animal, pá, tiro de arcabuz, meu peito quadro rubro, outro pá. Minha mão esquerda em adeus sinistro, machado, cabeça, comandante turco rolando pelo convés. Reviravolta, fuga das galés, 5 da tarde. O sol também já vai se pondo. Consumada a derrota do inimigo. Saque, saque, sorte. Oceano saboreia navios, e eu, boca rubra e salgada, eu tombado sobre corpos, eu, mar de delírio, eu. E valeu a pena isso tudo? Esta não é uma questão de simples resposta, senhorita. A guerra é sempre estúpida. É uma razão que vale a própria morte. O senhor é humanista. Sou apenas um velho cansado, em quem a desigualdade cravou os olhos e a injustiça. Não, senhor Cervantes, o senhor não é um apenas. A benevolência não me é útil nestas horas, senhor. Como que faz isso aqui, meu pai? Espiando-me, é isso? Eu não posso mais ter meus trejinhos em paz. Mil perdões, Maria, me esqueci que a senhorita também faz parte das minhas alucinações. Não, não sou uma alucinação, senhor Simons. Ah, não? Não. O que seria, então, uma personagem? Não sou uma miragem. Eu existo. Não me faças pensar que és uma personagem do astuto louco. Foi ele que te mandou aqui, não foi? Trata-se de um escárnio com a minha missão. Não, senhor Cervantes, não sou uma personagem varinha e muito menos fui criada pelo senhor Lopes de Vega. Lamento, então, neste caso, terias mais empatia do público, acredite. Não é isso que procuro. Eles convenceram-me que eu passasse. Eu já falei que isso não é possível. Volta, deu tempo e meu. Procura outro que escreva o que queres pra ti, não eu. Só um escritor como o senhor poderá arrancar a pecha que me impuseram. A de uma mulher frívola e inconsequente, atrelada aos seus caprichos erotizados. A fêmea fatal por excelência. Senhorita, tenho coisas para depois. Não é este espelho desvirtuado que desejo ser, senhor? Sou uma personagem.
Reconheço a fragilidade de minha existência imortal. A mortalidade não me foi dada. Já que não posso escrever-me, não aceitarei passivo um retrato moço. Já basta. Ah, como vi suas histórias pela boca de José. Um momento. Ouviste as minhas histórias? Sou analfabeta. Eis um dos estigmas atribuídos à natureza. Isso não pode ser. Quero poder ler, conhecer autores revolucionários. Começo de forma aberta. Ah, o senhor é o demolidor sutil dos valores estabelecidos. Conhece a brutalidade da vida, a dor de um exílio. Tem lucidez para saber o quanto nossa liberdade é castrada por convenções apodrecidas. É, disso eu sei muito bem. O que foi minha vida senão um amontoado de elogios e servidão aos poderosos em benefício de minha sobrevivência? Então, senhor Cervantes, se o senhor entende, me recrie melhor. Por favor, senhor, reconsidere o que lhe peço. Mas, afinal de contas, sim. Quem é isso? Sou Carmen, uma cigana. Carmen, uma cigana. Eu já escrevi sobre ciganas. Eu sei. Mas a sua ciganinha não era de origem. Era falsa, adotada. E nada tem que ser respeito para a minha nova vida. Seu Cervantes, qual é o seu conhecimento? O estrangeiro que me escreveu bebeu muito em sua panela. Tirou dela a espinha para o que viria a ser a minha. Ah, até mesmo os preconceitos. O que disse? Ah, com todo respeito, senhor Cervantes, em sua novela o senhor nos trata, ciganos de sangue, como meros ladrões. Como se a roubalheira estivesse gravada em nosso estirpe e fôssemos somente dela constituídos. Como se a honestidade fosse em nós uma praga. Não, senhor Cervantes. Se roubamos, não é tanto quanto fazem os burocratas do poder e os banqueiros da fé. Sim, eu reconheço que me deixei levar pelas crendices de uma época. Foi uma época. Outro tempo. Eu achava que os ciganos haviam deixado a poesia de seus costumes em terras ancestrais e haviam trazido para a Espanha somente maus hábitos e velhacaria. Nossa alegria de viver e nossa liberdade ansiosa. Para muitos é um insulto. És mesmo uma personagem curiosa. Então, senhor, me permita a honra de renascer sob sua pele. Digamos que uma parte de mim está convencida em ajudar-te. Isso é maravilhoso, senhor. Mas, perdão, não desejo ser escrita pela metade. Calma. Nem sempre o desejo vem a galope. Eu necessito conhecer-te melhor, saber, de fato, quem és. Vamos. Conta-me a tua história. Olha lá, ciganinha! E aqui os olhos e a vida. Vem cá. O momento se fez pintura na memória. Trajava um saiote rubro, muito curto, que deixava à mostra meias de seda branca com mais de um buraco. Minha própria história é contada pela cabeça de quem quer ser meu dono. Desconfie de tudo o que ele fala. Deixe que prossiga, que se encolhe em seu próprio novelo. Carmen não é uma mulher que mereça respeito. No meu país, uma mulher desses trajes faria com que todo mundo se benzesse. Um bando de carolas que colocam sua liberdade nas mãos da igreja. Todos os homens lançavam-lhe gracejos, galanteios, diante de sua cena exibicionista, de seu rebolado cadencioso. E ela, um a um, correspondia com olhares lânguidos, mão na cintura, atrevida. Gestos que só poderiam vir de uma cigana. É o que sou. A princípio não me interessei pela cena que protagonizava. Retornei ao trabalho. Mas ela agiu assim como os gatos. E não vem quando chamamos, mas vem quando não somos chamados. Oficial, não quer me dar sua corrente para prender nela as chaves do meu cofre forte? Proposta, querida, a corrente é para segurar a minha muleta. Ah, sua muleta! Sei bem, sei bem! Olha aqui!
Olha aqui, essas aqui são as rendas. Bordados. Por isso precisa de uma agulheta. Ai, ai, ai. Vamos, meu coração. Me passa 7 pares de renda preta para uma mulher. A mulher de minha vida. Retirou a flor de cássia que trazia em seu colo alto, beijou-a, e entre meus olhos pude sentir suas pétalas como se me deixasse cego. Imóvel permaneci, leve e arriscado sobre o céu. Jogou a flor no meu peito. Esperei que entrasse na fábrica e que todos ao meu redor se distraíssem com suas atividades para recolher a flor caída ao chão. Guardei-a como joia dentro da barra. Idiota! O feitiço era comigo. Imbecil. Era tarde. Eu ainda pensava em tudo aquilo quando me veio a notícia. Havia uma mulher ferida no salão de charutos. Ao entrar, eu deparei com 300 mulheres, todas gritando, sem os luzes, calor infernal, balbúrdia, com um cheiro de suor de fêmea e de tabaco. Eu impus o silêncio e pedi que me contasse. Temos marcas em comum, senhor.
acontece, senhorita, que és uma personagem, eu não. A vida é bem mais cruel por não é? Mas adiante, prossiga, eu estou interessado em conhecer a tua história, não em contar-te a minha. Vamos, adiante. Tempos depois, visitei José. Havia saído da prisão, condenado por ter contribuído para a minha fuga. Lá estava. O soldadinho montava a guarda, vigiando uma das portas da cidade. José! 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 Carmen! O que fazes aqui? Falei isso, claro. Deseja ganhar algum dinheiro do soldadinho? Algumas boas moedas para importar os vencimentos. Vou chegar pessoas com pacotes. Deixa que passem. Apenas isso. Não, não posso. Ninguém pode passar por aqui. Essa é a ordem e meu dever é cumprir a ordem. Ah! A ordem? Não pensava nela. Na rua do Danilemo, quando sussurravam meu ouvido. Não, eu não quero dinheiro de contrabandista. Ah, José... Bom, então, vejamos. Se não quer dinheiro, talvez queira jantar comigo. Mas não me peça isso, Carmen, eu não posso. Não pode. Não, como não pode? Muito bem, José. Se você não quer, sei bem quem queira. Convidarei o seu oficial. Ele tem jeito de ser um bom rapaz e saberá colocar como sentinela um espertinho que verá apenas o que é preciso ver. Adeus, garoto bobo. Darei boas risadas quando a ordem for a de te importar. Não, Carmen, espera. Volta aqui. Eu deixo passar. Eu deixo passar todos, quantos quiserem. Será que me recompensar com aquilo que eu desejo? Safadinho! Amanhã, pela manhã, na rua da Candeia. Seria o corpo um lado da moeda ou a outra banda da lua? Olha, o autor me obriga a fazer. Tu és uma personagem que não existiria sem esse autor estrangeiro. Não, senhor, não pertenço a ele. Sou sua personagem. Não, não és. Não digas bobagem. O senhor me escreveu há muito tempo. Antes dele, me deu outra existência. Talvez agora não se lembre, nem eu possa lhe dar alguma garantia, mas sim, os demônios. Eu sou uma cigana, senhor. É um precinto. Precinto. Erraste na profecia. Cigana. Infelizmente, eu não posso contribuir para o que tanto desejas. Lamento que seja improvável esta hipótese. Eu não te criei, eu não te escrevi, eu não sou teu autor. Não tenho para onde ir. Já abandonei a minha antiga história e preciso de outra para que eu não desapareça. Loucura! Eu não fui capaz de fazer isso com a minha própria história. Eu não saberei inventar a tua. A liberdade que eu desejava sempre escapou-me das mãos. Eu vivi um drama de desejar ser um homem livre, mas estive sempre dividido entre o mundo prosaico a que estava preso e o mundo ideal, do qual eu projetava incansavelmente, sem nunca alcançá-lo. A minha realidade foi mais forte que os meus anseios, senhor. Senhor, com poucos, o senhor foi uma lúcida testemunha de um tempo de dúvidas e crises. Ah, ninguém me serviu. Há muitos, senhor, mas o seu Dom Quixote... Meu Dom Quixote é apenas uma vítima de sua própria imaginação desregrada. A cada passo, a realidade arrasa com suas ilusões. O retrato de um fracassado. Não! É um personagem que mantém vivo dentro de si o fogo da liberdade. Discurso utópico, senhor. Salve a utopia ou qualquer nome que isso tenha, senhor Cervantes. Sem ela não estaria eu agora em sua frente, desejando muito ter a minha vida redimensionada pelos seus pensamentos. Só escutei que isso seria impossível. Senhorita, eu não tenho tempo para revoluções. Eu estou ocupado demais em desmentir boatos, resolver questões familiares, pendências burocráticas e cumprir pequenos trabalhos por meras sobrevivências.
convivência. Sr. Miguel de Cervantes Saavedra. Sim? Permita-me. Pois não? É o Sr. Miguel de Cervantes que prestou serviços no cargo de comissário do abastecimento das chalés reais? Sim, e posso ser útil? Representando o Tesouro Real, vem cobrar uma dívida que o senhor possui com a coroa. Eu não possuo nenhuma dívida com a coroa. Tudo que de novioso havia já foi devidamente esclarecido, deve haver algum engano. Ou não que conste os nossos registros, os papéis atestam que não fizeram o repasse compatível com a arrecadação. Não, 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 não pode ser. Verifica novamente em vossos anais, em vossas bibliotecas, os arquivos reais, onde quiseres. Tudo foi por mim explanado ao tribunal. E para ser-te franco, este assunto me parece um tanto quanto fora de propósito neste momento de minha boca. A coroa não tolera desvios de serviçais. Tenhas bom senso, senhor. Eu não sou um idiota completo. Para manter terras, a coroa usurpa dos agricultores o fruto do trabalho honesto, com promessas de pagamento quase nunca cumpridas. Era eu que estava lá na linha de frente e aguentava os xingamentos. Eu! Contém-se, senhor. Não, não vou conter-se. Está tudo bem, senhorita. Senhorita? Acaso me tomas por senhorita? Não, não. Absolutamente. Eu falo com você, cigano. Ah, cigano. Não estás bem, hein? Não estás nada bem. Verdade, essa visita é muito boa hora, meu filho. Já que estás aqui, eu vou fazer-te as minhas queixas. Por acaso, trazes aí contigo os meus vencimentos como comissário de abastecimento? Isso também deve constar nos registros reais, eu tenho certeza disso. E os meus vencimentos pelos serviços na batalha de Lepanto? Ainda não me foram totalmente pagos. Sabes que eu estive lá? Sabes que eu sou um soldado aventerrado? Não, filho. Não me surpreende a tua visita. Não é isso que me interessa. Tu não te interessas por nada! És um mero burocrata que passa o dia tentando embaralhar a vida alheia, cumprindo regras defecadas pela fidalguia, parte de uma máquina podre! És um país cobrador das mais absurdas obrigações em papéis, assinaturas, carimbos, mantendo acesa uma inútil convenção de burocracia que só serve para alimentar a barriga da corrupção! Eu não tenho que ouvir absurdo. Eu vim aqui para levar o que deve ao reino, isso farei. Caso contrário, terei de mandar prender. Não! Outra vez? Trata-se de alguma anedota? Vai. Podes encarcerar. Faças-me um favor. Qual será a cadeia dessa vez? Castro do Rio, Valladolid, Sevilha, já fui humilhado em todas. O saldas do que deves, eu mandarei levar-te. Não, não, isso não pode ser assim, senhor. Não se preocupe, senhorita. Este pulha não fará nada. Eu conheço muito bem essa história. Fala com fantasmas? Vamos ao pagamento, basta. Vamos, já perdi muito tempo nessa peluca. Ai, podes levar, recolhas o que quiser. Já fizeram isso comigo uma vez. Na verdade, senhor oficial, és muito pouco original. Mas eu só te peço, por favor, não te esqueças de me levar também. Afinal de contas, eu devo ter algum valor. Não te preocupes, eu mandarei a quarta real levar. Eu quero ver se virás a fina, mas boa. Eu não tenho medo. Eu já passei por coisas bem piores quando estive preso num buraco imundo em Argel. Vá chamar seus pais para levar-me. Corra! Fora daqui! Que me prendam! Eu já estou velho e cansado demais para continuar lutando contra as injustiças que sempre teimaram. Se morrer no calcanhar. Eu aceito. Não, senhor, Zé Papus. Senhor, por favor. O que posso fazer para ajudar? Agora, na velhice, já lutou por um tempo.
que faz um homem velho em sua solidão. Qual o diálogo possível? Se ele ainda está aqui. Você ainda está aqui, meu menino. Faz-me enxergar novamente o futuro através dos seus pequenos, grandes olhos. Faz-me ver que a vida também valeu a pena. Valeu. Os pés descalços que levam pelas vielas enlameadas de minha infância vão percorrendo todo o chão da escola. Sobem os montes, cruzam o verde cinza das matas, atravessam rios de águas gélidas e continuam me levando, me carregando para longe dessa surpresa. Você gostou? Me dou conta, já estão calçados em sapatos apertados, caminham por uma terra de desigualdade, de vacilão, sujos de sangue, poeira, dor, lágrimas. Pelo caminho tocam uns com outros, tomam mais um paculado, se chamam exaustos, onde cantes caminham vagarosamente, pé ante pé, buscando outro caminho que possa seguir. O silêncio, uma respiração, mais uma vez no silêncio. Os dias do meu passado me visitam, vasculham uma morada que sou. Me revelam os cheiros das manhãs que sempre estiveram. O que faz um homem velho quando está sozinho? Desejo apenas ter uma vida no seu lado. Sim, mas você não estará na vida nova que tem. Isso é cruel, Carmen.
despreza o amor que eu sinto por você. Inventou seus próprios planos sozinho, agora lamenta. Isso não é amor. É egoísmo. Brutal. Sim, tens razão. Eu fui egoísta. Somos dois desconhecidos. Eu sei. Eu sou o responsável pelo abandono da nossa casa. Não. Tu abandonaste a mim, tua esposa. Por quê? Nunca pensaste em mim. Nunca imaginaste que eu possuía desejos de mulher. Urgências que precisam ser saciadas. Não sou santa. Não te saciaste com outros? Falo de amor. Insinuas do júri. Realmente você não me conhece. Já sentiste algum desejo por mim? Por que partiu minha vida se não me amava? Amas outra? Amas a mãe da tua filha. Não se vigia o coração de quem ama. E eu bati em carne. Arrependimento imediato. Ato de cólera que não se justifica. Mas pela primeira vez, eu pude ver suas lágrimas ao ar. O mar submergiu o nosso quarto. Pedi perdão, mas ela silenciou o que restava do dia. Mais tarde, quando eu parti, quis me abraçar. Dois, três dias depois, ela retorna feliz. Parecia que tudo estava esquecido. Perigosa amnésia. Nesse dia, nos amamos como recém-apaixonados. Mais tarde, me disse que é uma festa em Córdoba. Eu não achei prudente impedi-la, então deixei que partisse. Mas havia alguma coisa de errada naquela alegria toda. Havia uma espécie de vingança escondida e eu sabia. O sangue acendeu a chama do ciúme e eu saí como um louco atrás dela pelas ruas de Córdoba Espreita. Bastou reconhecer Carmen, assim como ela havia feito comigo. Feitiço. A rosa, eu lembro. Carmen pegou a roseta e colocou-a entre os seios. O colo onde a minha cabeça repousava. Puxia pelo braço com violência, resistência nenhuma. Ela sabia. Cavalgamos por toda a noite. Terra, mato, areia, cascalho, até o sol nascer vermelho com os meus olhos. Paramos. Lugar ermo, onde só sentíssemos as partidas. Escuta, Carmen. Eu vi. Agora, mais do que antes, eu sei de tudo. Mais do que antes. Criança tola. Tem mesmo o perfil doentio de um perdedor. Escuta. Por nós, eu prometo. Que eu esqueço o que preciso for.
falarei mais o que não quero ouvir. Eu não perseguirei mais os seus passos, eu não cobrarei pelos seus atos. Mas eu preciso que me prometa uma coisa. Que vai me acompanhar. Vai! Vem cá, vem. Vamos para um lugar onde possamos viver sossegados. Sossegados? O que quer dizer com isso? Quem diz que o que desejo é sossego e calmaria? Sou uma cigana. Esqueceu. Não vou lugar nenhum. Estou muito bem aqui. Você quer ficar perto do toureiro, não é isso? É isso, fala! Carmen, eu estou cansado de matar seus amantes. Criança má! Carmen, por favor, não zombe assim do meu amor. Tolinho. Chega! Chega de matar seus amantes, Carmen! Agora é você que matarei! Sempre soube que este momento iria chegar, José. Desde a primeira vez que vi você. Estava escrito. Estava escrito. E éramos um para o outro. Vamos acabar logo com isso, José. Eu primeiro. Você depois. Sei que tem que acontecer assim. As cartas não mentem. Pense bem, cara. Pense bem. A minha paciência e a minha coragem estão chegando ao fim. A decisão está em suas mãos. É só você dizer o que quer. Quero que eu acate os seus caprichos. É o melhor pra nós. Essa é a sua versão da história. Decida-se, Carmen. Eu decidirei ao meu modo. O que espera? Deixei Carmen e fui caminhar um pouco. Eu teria rezado se eu tivesse fé. Eu teria chorado, mas lágrima não veio. Desejava que ela tivesse fugido. Fingia! Aquilo tudo não lhe metia medo. No fundo, ela gostaria que as cartas estivessem erradas. Então, Carmen, vai me seguir. Sigo a morte, mas não me terei. Agora vai. Anda. Se quer me matar, siga em frente. Realize de uma vez e depressa. Mas não peça que abdique do meu desejo. Morrerei livre de ti. Seja razoável, Carmen. Eu perdoo você. Não careço. Faça com que nos salvemos. Não seja tão arredia. Eu peço o impossível, José. Você ama o outro. Não poderia mentir. Mas não farei. Agora siga em frente. E faça o que deve ser feito. Você ama o maldito Doreen! Também! Como amei você um dia. Mas no momento não amo ninguém. E me odeio por ter te amado. Continuo batido se isso te faz feliz. Mas eu preciso.
Carmen! Fica comigo! Não há mais nada aqui dentro que possa ser seu. Entre nós, o amor partiu. Este não será o teu fim, Carmen. Uma escrita reclamada de outra tinta. Está por uma nova Carmen agora se inicia. Uma Carmen que já se iniciara antes, perdida entre minhas velhas gavetas, escondida entre muitos papéis. Agora pulsa, salta o ventre. O ventre de uma província da Andaluzia nasce uma menina. Seu nome é Carmen! E a única de um casal de ciganos vai lutar contra a perseguição de seu povo. Nasce sob a regência da estrela de sete pontas. A geração divina que rege todos os sentidos da vida, da terra e da natureza. A menina cresce com os ensinamentos da arte do sagrado e das habilidades manuais. A sensibilidade espiritual para organizar energias e a potência do trabalho para concretizar desejos. Aprende desde cedo a ler e a escrever. Ah, e ela ensina outros, que ensinam a tantos outros. Faz a linha de frente, na ponta da desigualdade. E a intolerância contra o seu povo? Ah, não só para o seu povo, mas para todos os instrumentos. Compre fronteiras e vai para terras do animar. Uma nova pátria a ser inventada. Ah, uma mátria! Uma mátria mais fraterna, mais justa, mais revolucionária. Expurga os vícios do passado. Solta, mãe! Solta! Do que será feita a minha nova vida? Ah, terá filhos? Oh, os filhos querem escolher. Homens que ela desejar. Viverás um grande amor. Sim. Amor. Sempre. Uma nova Carmen agora se inicia. Uma Carmen dona de seu próprio corpo. Liberdade na alma. Liberdade na vida. Liberdade na alma. Liberdade na vida. Para que eu os encontrasse. Meu Deus!